Bom dia, Busologia. Estamos aqui em Goiânia apresentando a vocês o primeiro Marco Polo G8 aqui de Pernambuco. Beleza, beleza. Ele pertence à empresa Boy Turismo, aqui mesmo de Goiânia. É isso. Mostrar ele aqui a parte externa dele. Bora, Anderson. Opa, mas do jeito que tá aqui ficou perfeito também, viu? Pra fotografar ficou perfeito assim. Claro, com o povo ajudando nós, né? Ficou bacana. É, três, só três. Deixa eu ver aqui. Começar a mostrar ele aqui um pouquinho por dentro. O pai dele desenvolveu o motor V12. O pai dele que desenvolveu o motor V12. Deixa eu ver se eu acho aqui uma foto do cara. Impressionante. Como é que dá pra ver? Olha aqui a geladeira, né? Pra botar cachaça, cerveja, água mineral. E eu gostava muito do tipo de aqui o banheiro, né? Vamos bater aqui pra ver se tem alguém. Tem não, então vamos abrir. E é isso, galera, estamos aqui dentro do primeiro Marco Polo G8 do estado de Pernambuco, que pertence a Boy Turismo aqui de Goiânia.
Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Tamo junto. Fizeram a gente pra fazer um teste no carro agora.